Olá, amigas e amigos. Espero que esteja tudo bem com vocês e com vossas famílias, porque lá vamos indo bem, graças a Deus. Que me sabem amanhã, é dia da mãe. Eu desejo um feliz dia de mãe para todas as mães do mundo, com muito amor e muita saúde, à volta de seus filhos e de seus netos. Então, eu resolvi fazer hoje um bolo, que é pancake de limão. A Bermuda, como sabem, esteve fechada por muito tempo. Nunca mais vi os meus netinhos, nunca mais puderem vir cá a casa, nunca mais puderem se juntar nas nossas casas. Então, amanhã, dia 9 de maio, a Bermuda vai abrir. Já se podemos juntar com um limite de 10 pessoas por família, para se juntar nas nossas casas. Então, eu decidi fazer este bolo. E também vou fazer, talvez eu faça um vídeo de morangos forrados com chocolate. Eu não fiz aqui no mesmo vídeo porque eu não gosto de vídeos muito grandes. Fiquem enormes e depois vocês aborrecem-se de ver. Então, talvez eu faça o vídeo dos morangos forrados com chocolate. E amanhã, se Deus quiser, eu vou fazer entrecosto para todos virem cá a casa almoçar. Que já há muito tempo não faço almoço para ninguém porque não podiam vir, já se sabe. Ok? Então, eu vou mostrar-vos. Como é que é fácil esse bolo? Beijinhos. Não se esqueçam de passar no canal do meu filho, que se chama Bermuda Life, Rui Correia. Eu vou deixar o link aqui nos comentários, ok? Obrigada e muitos beijinhos. Para fazer este pão de cake, tenho aqui 3 copos e meio de farinha de trigo sem fermento, equivalente mais ou menos a 450 gramas. Tenho 1,5 copos de açúcar, equivalente a 300 gramas. Tenho aqui um castanho, que é de limão, é Lemon Instant Pudding and Pie Filling. Este não é de ir ao lume, este é instantâneo. Ok? São 96 gramas. Tenho 8 ovos, 1/4 colher de chá de sal, 1 colher de sopa cheia, fermento royal, 1 copo de leite e 300 gramas de manteiga de vaca. 300 gramas de manteiga de vaca. Ok? A medida do meu copo são 250 ml. E a manteiga tem que estar à temperatura ambiente. Primeiro, vamos misturar aqui a farinha, o fermento, o sal, o limão. É assim que nos Açores há. Quando estive lá encontrei. Aqui o pacotinho era diferente, mas agora nunca mais apareceu por causa da pandemia. Os supermercados têm falta de muitos produtos, mas então encontrei. O caixinho é diferente, mas é a mesma coisa, é igual ao outro. Portanto, se comprarem, tem que ser a instantâneo. Pronto. Eu vou mostrar melhor o castanho. Que depois, se quiserem ver, é assim que eu depois começo a fazer perguntas. E aqui está o castanho. Aqui à batedeira, eu vou juntar o açúcar e as 300 gramas de manteiga de vaca. E eu vou bater durante 2 minutos.
isto fez? É de juntar os ovos. Em vez de usar um a um. Deve ser mais um minuto. Depois de ter um minuto, eu vou juntar a farinha. Eu vou continuar a juntar e fazer mais. Eu vou juntando também o leite aos peixes. Vai-se juntando a farinha e o leite. Fazemos. Miss the taste of fresh, authentic Portuguese seafood? The Azorian serves only the freshest seafood prepared in traditional Portuguese styles. Come in and try some out for yourself. The Azorian Restaurant and Bar. You can taste the islands from here. Vem o resto da farinha. Vou rapar aqui a tigela. E agora vou bater por mais 2 minutos. Pronto. Já dei spray na forma, que é desse spray também para bolos. Quem não tiver, pode usar manteiga de vaca e polvilhar com farinha. Mas este spray é muito bom. Não pega. Vou juntar aqui o bolo. A massa.
Este bolo não é muito doce. E se as medidas que eu fiz, porque eu não quero que seja muito doce, porque eu tenho ali esse chocolate fisco e tem morangos, que eu vou desforrar com chocolate. Como sabem, amanhã é dia das mães. E os meus netinhos gostam muito de morangos com chocolate, então é o que eu vou fazer. E pode-se comer muito bem com este bolo. Agora vai ao forno nos 350, no estrangeiro 180, nos Açores, durante 45 minutos a 1 hora. Isso depende dos fornos. Convém verificar que palite. Ok? Antes que me esqueça, eu não aqueci o forno antes de pôr o bolo. É mesmo que o forno frio. Depois dele estar lá dentro aquecendo. Nos 325, nos 350, e 180 nos Açores. Durante 45 minutos a 1 hora. O nosso bolo está pronto. No meu forno levei 1 hora, certíssima. Aqui está o meu pão de queque de limão para amanhã, para o dia das mães. Esta receita nunca falha. Fica sempre um bolo muito, muito grande e lindo. Agora espero que façam e que gostem. Muitos beijinhos para todos com muito carinho. Não se esqueçam de deixar um like, subscrever no canal, partilhar com amigas e amigos e ativar o sininho para receberem as minhas notificações. Ok? Muitos beijinhos e muito obrigada. Um feliz dia de mãe para todas as mães do mundo. Ok? Beijinhos. Eu vou deixar arrefecer um pouco e depois eu vou cortar uma fatia para verem como está por dentro. O bolo está ainda um pouco quente, mas eu vou cortar. É bom cortar o bolo quando está frio. Está muito, muito bem. Muito bom. Está com maravilha, ó. The Azorian is taking your favorite old world flavors and bringing them back for you and your family to enjoy. Come in and try any of our Portuguese classics or try one of our old world spins on classic American flavors. The Azorian Restaurant and Bar. You can taste the islands from here.